لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كريب زيرمان زيرمان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شهر رمضان نوصل لما ايه اعمال صغيره اجور كثيره قليل من الأشياء وكثير من المجاورات الأفضل والأخبار التي أعطيها صلى الله عليه وسلم فلا الحديث من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل ومن صلى الفجر في جماعة فكأنما أحيى الليل كله أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان الله الكثير مننا Por causa do trabalho, cansaço, e a gente não consegue fazer leil não é? Acordar no tahajjud, a gente acorda, faz o suhur, depois de muitos... Uh, uh, tem que ir para o trabalho logo às 5, uh, pegar o ônibus, o, os machibombos e correr para o serviço. E a pessoa, coitada da noite, não consegue fazer muito a ibadah, não é? Vamos tentar o nosso máximo no Ramadan. Mas aqui está uma dica, subhanallah, para todos aqueles que por algum motivo não conseguem levantar um tahajud no qiyam, você terá recompensa como tivesse feito toda a noite a ibadah. Allahu akbar, imagina isso. Faça essa coisa, Allah irá... E por que eu falo isso? Por que essas dicas? Allah está à procura, à procura de algo para nos perdoar. Aproximar Allah é muito fácil. Chegar perto ao nosso Criador é muito fácil. Há várias avenidas abertas. Essa é uma delas. Portanto, o que você faz? Aquela pessoa que fizer salatul al-insha' em in jama'ah, subhanallah, Salatul al-insha' para os homens em jama'ah, no masjid, é como se ele tivesse ficado metade da noite no qiyam. Ele passou metade da noite no qiyam adorando Allah Ta'ala. E o hadith diz, se ele faz fajr em jama'at, é como se ele tivesse passado toda a noite no ibada. Então a dica qual é? Não perca fajr, não perca a em jamaat, então, em congregação, é como que você tivesse feito toda a noite a ibada. Fica aí a dica, Inshallah, não perca a insha. Taraweeh é sunnah, faj é, fardo, é obrigatório. Vamos lá dar um exemplo. Você fez taraweeh, você ficou até meia-noite em casa fazer a fazer mas mashaAllah, ler o quran e tudo, muito bom. Mas não acordaste para o fajr. Alguém não fez isso. Alguém fez fajr em jamat, dormiu cedo. Mas ele conseguiu acordar e foi fazer fajr em jamat no masjid. Perante Allah subhanahu wa ta ta'ala, aquele que fez fajr em jamat tem mais recompensa do que aquele que ficou toda noite sem fazer fajr em jama'a. Então não percam, inshallah, salatul insha em jamat, metade da noite. Fajr, fajr em jamat é como tivesse ficado. Toda noite no Ibada, aproveite e lance para todo muçulmano, principalmente no mês de Ramadã, para que ele aproveite essas uh, dicas, o mês de faturação, não é? Em que Allah abriu as portas e facilitou para nós. Amin. Até amanhã, inshallah. Contra dica, poucas ações, muita recompensa. Até lá. Fi amanillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. <tum>